Tracer, relatório da situação. Alva vista, capitã. Estamos esperando Maximilian mostrar a cara faz tempo. É agora ou nunca. Sem pressão. Ai, eu fiz uns amigos novos. Permissão para atacar. Força-tarefa, avance e acabe com a proteção de Maximilian. Mandem o aviso. Vamos ter companhia. Olá, senhores. Ai, ele tá escapando. As coisas vão ficar bem mais difíceis se ele chegar ao refúgio. Então vamos garantir que não chegue. Winston. Eu tô indo. Lembrem-se, precisamos de Maximilian vivo. É a nossa única pista da Talon. Não é comigo que você tem que se preocupar. Ele sumiu. Não se preocupe, ele não vai longe a pé. Não se acomodem, a tempestade está chegando e Maximilian é engenhoso como poucos. Confio em vocês. Só tentem não explodir mais nada, ok? Não prometo nada. Vai para algum lugar, Max? Isso é mesmo necessário? Não podemos fazer algum tipo de acordo? Você não está em posição de negociar. Você vem com a gente. Sabemos tudo sobre você e seus sócios. Oh, eu tenho muitos sócios. Talvez o que eu tenho a oferecer não esteja claro. Meus recursos são bem consideráveis. Deixe-me perguntar, o que vocês estão procurando? Uma apresentação. Ah, e quem vocês gostariam de conhecer? Meu amigo, o mundo não entende visionários como nós. Eu respeito o que você está tentando realizar. Você luta pelo seu povo. É nobre. É uma batalha perdida. Mas com a ajuda da Talon, isso pode mudar. Interessante. Eu fui criado para levar os Omnicus à guerra. Mas tudo o que eu sempre quis é uma vida melhor para o meu povo. A nossa existência já é um milagre. Estudamos os caminhos da paz e da harmonia. Meditamos acerca do universo e do nosso lugar nele. Tentamos coexistir com a humanidade. Mas a humanidade não tem interesse em dividir o mundo dela. Quantos Omnicus ainda têm que perecer em nome dos sonhos humanos? Já chega. Nossa raça tem apenas uma geração. Que é finita. E está morrendo muito depressa. Podemos achar nosso lugar. E precisamos. Unam-se a mim e juntos criaremos um futuro melhor para todos os Omnicus.